Prepare-se para um novo episódio de Os Ciclanos. Gente, eu nem tô acreditando que a gente chegou na Disney. Bebezão. O Pato Donald. Espere por mim. Oh, mamãe. Se segurem disso. Acho que o jogo virou, trouxa. Os Ciclanos, Walt Disney World, estreia sexta, 5 de agosto, 7 da noite, no Todas as Sextas, do Inverlogic, desde Channel.